Olha só, meus amigos que acompanham aqui os vídeos Chico Museu. Estou aqui com a Tia Toinha. Como é que vai, Tia Toinha? Muito bem, graças a Deus. Também. Hoje é sexta-feira da Semana Santa. Isso. Sexta-feira Santa, um dia que antes a gente costumava receber muitos e muitos amigos na casa da gente. Hoje não tem essas visitas, mas a minha tradição sempre eu digo, só se eu estiver doente para mim não continuar. Que uma das suas tradições é exatamente fazer o caruru. Isso. Nós já gravamos outro vídeo, tem uns 2 anos, 3 anos atrás. É muito mais, tipo. Você fazendo o seu caruru à moda piauiense, porque cada estado tem a sua forma de fazer o seu caruru e tanto outros pratos. Uhum. E aquele vídeo rodou o mundo inteiro. Não só aqui no canal TV Cultural Chico Museu, mas também nas páginas das redes sociais, que gerou milhões e milhões de visualizações. E é impressionante como esse vídeo do caruru, nem todo mundo sabia, talvez nem você sabe, mas é um vídeo que, se fosse contar todas as visualizações, todas as redes sociais, já passa de 10 milhões de pessoas que assistiram esse Verdade. Vídeo do seu famoso caruru. E por que não repetir novamente esse prato, que é um prato que não pode faltar na Sexta-feira Santa. Verdade. Que é uma tradição. É, eu aprendi desde de quando eu morava com minha mãe, hoje ela já não faz mais. Por conta que a idade é um prato que dá muito trabalho. E ainda dava mais quando a gente usava pisando no pilão. Porque até 2 anos atrás era pisando no pilão. Só que hoje nós já vamos usar o liquidificador, né? Já modernizou. Um pouco. No entanto, que o outro vídeo lá foi exatamente pisando no pilão. Foi. Pisando. Que demora um a meio dia. É, a gente ia comer 1 ou 2 horas da tarde. E aqui é mais rápido, mais prático. E os ingredientes que a gente usa é a folha de quiabo, que está aqui um pouquinho, e a outra que já está fervendo ali. Deixa eu mostrar aqui. Que ela já está tipo que escaldando. Que seria a base principal do caruru, seria a folha do quiabo. A folha de quiabo, é isso mesmo. Se não tiver a folha de quiabo, você não vai ter o caruru. Não, esse aqui são as folhas que já está escaldando. Esse aqui é um pouco de feijão, que eu também costumo botar um pouco de feijão. Porque a gente já disse que é o feijão, né? O feijão da Semana Santa. Sim, sim. Aí eu uso macaxeira, que já tá aqui descascada. Colhida ali logo no terreno. Bem ali. Depois você pode até mostrar bem aqui na biqueira. Inclusive aquele rapaz tá até trazendo umas raízes ali. E mais aí, ainda. Cadê a Reginaldo? E aí amolece, que é uma beleza. Beleza. Muito boa. Aí eu uso abóbora, maxixe. E as folhas, que tá aqui umas verdinhas e que as outras estão cozinhando. E também um dos principais é o leite de coco. De coco babassu. De coco babassu. Coco aqui da região. Isso, quebradinho ontem ali. E são esses ingredientes, azeite de coco também, que é muito bom. E o cheiro verde. Depois que já... Você vai ver no decorrer do vídeo. Exatamente. Aí tem uma melancia aqui, milho verde, mas aqui é para outras receitas. Isso, porque diz que quando é Semana Santa, eu acredito que é santa. Que até quarta-feira a gente diz, eu não tenho isso. E quando é sexta-feira, tem tudo isso e ainda sobra. Exatamente. Eu gostaria que fosse mais vezes, tipo assim, a cada mês tivesse esse momento. Não deixar para ser 12 em 12 meses. É, a gente poderia fazer sempre, mas eu não sei porque, parece que dá tudo certo, é hoje. Exatamente. E assim mantém a tradição de muitos anos. De muitos anos. Eu sempre digo, só se eu estiver doente, que eu não faço, embora seja só para mim e Reginaldo, mas eu faço. Aí hoje já tem mais minha menina. E também tem as porçãozinhas que saem, né? Exatamente. Que são várias. Para a mamãe. Para a mamãe, para a irmã, para algum vizinho. Inclusive, exatamente. Inclusive a gente ia até gravar o vídeo, a troca de jejum, mas aí como todo mundo em casa, aquela preocupação, enfim. Vai pois ser é, no próximo só ano. Que chegou muito aqui. Graças a Deus, chegou muito, coisa que eu não tinha e chegou. E também saiu, né? Ah, sim, o... Teve, só não foi gravado, mas teve muita troca. A troca, né? Isso. Ah, entendi. Pois tá certo. E agora o primeiro passo aqui, depois de cozinhar ali as folhas, é o... Ali nós vamos escorrer ela, botar para escorrer. Aí vamos começar a cozinhar. Maxixe, macaxeira, que tudo eu cozinho separado. Ah, sim. Então tudo vai ser cozinhado separado. Daqui a pouco a gente mostra a montagem do... Quer bater tudo junto depois pro final, né? Isso. Só que pro final você vai ver que nem tudo eu bato não, porque senão dá aquela coisa muito fina. Ah, sim. Tem alguns que nós vamos machucar.
Entendi, para deixar aquele... Mais grosso. Mais grosso, exatamente. Isso. Porque senão fica muito fino. Pois tá certo. Pois já se inscreva aqui na TV Cultural Chico Museu, deixa o seu gostei, compartilha aqui o vídeo da Tia Toninha fazendo aqui o famoso caruru à moda piauiense. Isso. No entanto, que é uma delícia. E muito obrigado e acompanhe o vídeo. Agora limpando aqui os machis. Isso. Apareceu aqui uma pessoa que não é novidade aqui ao seu lado, nem no canal. Que é o digníssimo. É, tem que dar aqui uma ajudinha, aqui uma mãozinha. Né não? É o que arrancou ali a macaxeira ali ao lado do, da sua varanda. É, ele que arrancou as macaxeiras, ele que quebrou esses cocos. Olha só. Ou seja, parece também que ele gosta muito do caruru. Eu faço mais também por causa dele, ele que mais gosta. Ah, entendi. Eu acho que entre eu e ele gosta mais. Você acha um prato forte? Muito bom. Chegando nem dormir à noite de muito calor, né? Realmente, porque são vários ingredientes, que macaxeira, abóbora, maxixe, leite de coco, as folhas do quiabo, cheiro verde e o que mais? Calantuda, abóbora. Falei, e aí é pra ficar muito forte. Aí como você disse, tem algumas regiões que usa camarão. É, eu já vi falar de gente que usa, só que eu, como não tenho mesmo, eu nem sei que, se é bom ou se é ruim. Eu acostumei a fazer, foi desse jeito, e é desse jeito que eu quero continuar. É assim que a gente gosta. Exatamente. E é assim que a gente conhece mais aqui na região, com esse sabor. É. No entanto que usa a folha do quiabo, mas não usa o quiabo. Não, porque se botar ele vai ficar muito, como o quiabo vai esmagar ele, vai ficar muito ligueiro. Ah, sei, sei. Eu nunca botei não, mas eu digo que se botar também é bom. Eu sei que é muito bom, Chico. Você sabe, você já comeu e eu dou muito valor e fico com a pena porque antes a gente pisava tudo no pilão, não tinha o tal do liquidificador, viu? Sim. Aí agora ele tá aí pra ajudar, mas já caiu um pouquinho da tradição, né? Mas aí é que nem eu lhe digo, tem muita gente que já até me perguntou como é que faz, né? E com certeza lá eles vão ter o pilão pra pisar. Então eles já vão acompanhando o mais prático. Exatamente. No entanto, o que não pode fugir é o sabor. É, o sabor continua. No início eu tava meio cismada de fazer bater no liquidificador. Mas eu experimentei e vi que não faz diferença. Até porque o maxixe mesmo eu não quero bater no liquidificador. Daqui nós vamos bater os cocos para tirar o leite, as folhas e o feijão. Esse aqui eu quero esmagalhar com a colher. Com... Levemente. Isso. Que é para ele ficar um pouco grosso. Entendi. Enquanto isso a macaxeira está cozinhando. Tá. E um fogo, uma estraladeira danada. É o gás. É. Tem que ter carvão mesmo. E o certo é o fogo de lenha, que no próximo ano eu vou fazer no fogo de lenha. Nas trempes. Isso. Lá no meio do terreiro, bem... Não, eu vou fazer um negocinho bem aí, fazer um fogão de lenha. Trazer meu forno pra cá, que tá abandonado pra lá. E longe de casa. E longe. Ontem eu corri aqui e eu conversava com esses meninos, que aqui tinha umas netaiadas correndo. No final de contas, eu não vou mostrar uma porque não pode, ainda quebrou a boca. Fazendo ginástica aqui no meio da casa, né? Caiu da rede tucum. Mas é coisa de criança. É. E escute aqui, e cadê? Eu quero apresentar também aqui os bolos que você fez. Quer dizer, que você. Acho que só deu um tiquinho. Traga lá. Porque ontem eu passei aqui, conforme você está vendo aqui as fotos, era tanto bolo, impressionante. Foi, era três quibane. Quibanadas. Quibanadas cheias de bolo. Três. Era bolo de farinha de goma, Ei, Reginaldo, traga aí o restinho do bolo. Era três quibanadas de bolo. Mas aí, de hoje pra cá, meu amigo, aí tem saído sacolinha de bolo. Aí restou muito pouco. Mas ainda tem. É os bolos que é feito na quarta-feira, feito na quinta-feira, pra hoje. Consumir. Uhum. Não, tem bolo aqui até umas horas, pensei que era só um pedaço. Bolo de macaxeira, esse bolo tá bom. Bolo de farinha de goma,
pudim, bolo de o tradicional de nós, que é esse aqui, que é o de goma. Viu? Aqui. Pois para aqui para mostrar melhor. Eu tô com minha mão suja, mas aí o rapaz aí. O rapaz. É. Enquanto estiver chamando você de rapaz, tá bom demais, né, Reginaldo? Oh, mas eu sabe por quê? É porque depois... às vezes eu não gosto de chamar ele por apelido, que todo mundo chama que ele é rei. Às vezes nos vídeos eu não gosto de chamar. Oh, meu Deus do céu. Que mas na verdade não é velho, é véi. É rei. Não é nem rei, é rei. Rei. Que é um apelido. Isso. Aí às vezes eu não quero chamar rei, nem Reginaldo, que eu não costumo chamar, aí eu chamo esse rapazinho. Hoje tá aqui, Chico. Ontem nós tínhamos três quibanadas dessa aqui. Três, assim, por a beirada. Hoje tá aqui o que tem. Aí é bom pra comer até domingo. Aí quando... Não, mas tá pouco esse daqui. Aí eu só não vou contar. Conta se a colinha saiu, graças a Deus, mas foi muito. E assim é a tradição todos os anos? Todos os anos, é desse jeito. É desse jeito. É desse jeito. Pois bora continuar. Macaxeira tá fervendo, abóbora. Olha aí. Isso aqui é a vantagem, porque quem mora lá na cidade sabe... que cozinha duas, três raizinhas dessa aqui. Olha o tanto aqui. Ainda tem ali pro chão ainda. Uma tachada. Isso. São dois tachos. Meus tachos do rio. Aqui é a abóbora cozinhando. Ainda falta cozinhar o maxixe. Aqui o feijãozinho já tá cozinhado. Ótimo. Pois acompanha o vídeo. Daqui a pouco a gente mostra... mais e mais. Mais e mais. Tipo, aqui a macaxeira, como é que já tá? Ele me disse que aqui... Ah, moleque, beleza, beleza. Olha aí, abrindo a banda, que a gente chama. O Reginaldo vai pegar ali o cheiro verde. Mas, menina... Era só as folhas, menina, era pra arrancar... Vem pra cá, mostra aqui. Era só umas folhas, mas tudo bem, ele trouxe aqui. Oh, meu Deus. Não, mas pois então tá bom, é bom que no lugar ela já tava mesmo... Aqui é o homem da paciência, sabe? E a mulher que não brigar, não tem vitória. Porque ela já tava mesmo assim. Sim. Porque é muito e a gente não dá conta de tirar as folhas. Meu Deus. Aí, então agora você vai selecionar tudinho, o outro não joga pra galinha e lá na vaga você pega um ciclo e planta, né? Combinado? Dá pra fazer 50 anos de caruru com esse cheiro verde aí, viu? Tá bom, mas tá bom assim mesmo. Tá ótimo. Pois Chico, agora nós vamos tirar aqui a macaxeira. Agora aqui todos os ingredientes estão aqui. Agora nós vamos bater os cocos para tirar o leite. Que com o leite do coco nós vamos passar esse aqui, ó. Entendeu? Ah, entendi. O segredo é muito importante. Porque não se usa água. Se botar água aqui, pode usar sim, mas se botar água aqui, o leite já vai ficar aquela quantidade muito líquido, sabe? Exatamente. Então nós bate os cocos, dos cocos, nós bate essa folha. Que um pouquinho do leite também. Nós, mas só que aqui ficou um pouquinho de caldo, porque desse daqui, o que nós vamos bater no liquidificador é esse feijão e essa folha. Esse aqui nós vamos... esmagar. Isso, porque pode passar tudo, mas eu, é que, como eu lhe disse... Fica muito creme se passar isso, tudo. Muito fino. E eu gosto da coisa bem grosseira. Essa aqui já cozinhou bem, porque nós vamos também bater ela com a colher, esse aqui. E a macaxeira. E esses dois aqui vão pro liquidificador. Aí já tá aqui cheiro verde... E tá aqui pimentinha de cheiro com pimentão, que é o que a gente vai usar. Pimentão e pimentinha de cheiro. Cheiro verde, cebola branca. Aí são os ingredientes que eu e nós usa, são esses. Que a maioria dos piauiense usa no seu caruru. Isso. Aí agora nós vamos começar aqui a mexer. Começando por os cocos. Agora peneirar aqui o leite. Agora nós vamos fazer assim. Isso é que eu faço quando eu vou fazer beiju. Porque se eu for botar, eu não bati tudo uma vez. Aí se eu for botar outra água, é outro tanto de leite. Então, eu uso esse mesminho. Para continuar batendo os isso. Cocos. É, que é para não usar muita água. Aí é que está o segredo do sabor. Esse aqui, Chico, é o coco de macaco, que a gente chama aqui. A gente chama coco de macaco, chama coco babaçu. Mas se a pessoa também interessar fazer e não tiver o coco de babaçu, pode usar o coco da praia também.
Tem gente que usa creme de leite, aí você sabe. A gente, quando não tem uma coisa, faz com outra. Agora, só que aqui é o tradicional, nós, é esse aqui. Começando a bater de pouquinho. As folhas de quiabo cozinhada. Isso. Não é escaldada, é cozinhada. É cozinhada mesmo, tem que deixar cozinhar bastante. Dizer que o leite tá muito forte. Mas... tá, aqui se precisar pode até acrescentar água, porque ele tá muito, muito forte. É a gosto. Isso. Começando aqui as folhas, aí como ela fica bonita, Chico. Só desse jeito aí já dá pra comer, folha e leite de coco. Aí, Chico, agora dá aqui uma batidinha bem leve também no feijão, né? Muito, não, pra ele não virar muito. Como você disse, só bate dois ingredientes, que é as folhas de quiabo e o feijão, o restante é esmagado com as mãos e assim finalizando o famoso caruru. É, porque se for passar tudo, não fica muito bom. Chico, agora aqui tem as folhas de quiabo, o feijão. Batido. Isso. Aí, como eu lhe disse, eu quero botar isso aqui assim. Que é pra ele ficar bem grosso. Machichinho batido, batata batida. Abóbora. Abóbora batida e macaxeira. Tudo assim. Como você disse, tava até pensando de gravar esse vídeo fazendo no pilão. Mas aí, nem todo mundo vai ter esse pilão em casa. Verdade. E aí aqui é quem tem o liquidificador usa. E se tiver pilão também é mais importante ainda. Nós damos fazer ainda, né? É da mesma forma, da mesma forma. Isso. Já tô indo, tinha esse tacho aqui que era pra levar pra cachoeira da Elma, mas você acha muito pesado. É, isso aqui foi presente. De quem? Chaguinha Pescador. Que me deu. Que era pra levar pro Rio. Só achei que só o peso desse tacho aqui, meu irmão. Pra quem vai pra longe? Isso. Ainda tem aquele fogo que sobe aqui. Aí vai queimar isso aqui. Aqui de madeira. Isso. Aí eu deixo pra essas ocasiões. Aí eu levo dessas outras ali. Bora lá, montando. Bater esse aqui. Bater não, amassar, né? Amassar. Eita, Chico, a abóbora é tão boa que é pesada pra amassar. Seca. Pimentinha. Nossa, aqui eu tô suando pra bater aqui. No pé dessa casca aqui é seca. Pois vamos chamar o digníssimo. Até porque esse prato aqui é homenagem ao seu esposo. Que é. Que se não fosse por ele. Eu também gosto, mas ele gosta muito mais. Inclusive, começa a ajeitar as coisas cedo. É o maior incentivador aqui desse prato. Uhum. Que ele gosta muito. Que agora só daqui a 12 meses. Só na outra Semana Santa. Estamos precisando aqui da sua ajuda, cidadão brasileiro. Você lave as mãos e me ajude a bater isso aqui, porque ainda falta isso aqui. E eu quero bem amassado, porque eu não levo pro liquidificador, mas eu quero bem amassadinho. Vou pegar outro garfo para mim bater na a macaxeira. Tem que cuidar de pressa, viu, Chico? Sim. Que a mãe, uma hora dessa não, mas mais tarde ela já começa... olhar pro caminho. Isso, pra saber se eu já tô chegando. Ó aqui a macaxeira, como é que fica. Eu não sei se, Chico, se você mostrou ali arrancando ela, mas esse pé de macaxeira aqui, ele não foi plantado. Esse rapaz... o rapazinho, né? Esse rapaz cortou a manaíba pra plantar e ficou o pedacinho lá no chão. E não deixa que esse pedacinho... hoje, nós já temos comido macaxeira.
Ainda ficou o pé lá, com mais raiz ainda. Uhum. Não precisa arrancar o pé, basta ir tirando a raiz e deixando o pé lá. Isso aqui não usa, né, tia Toninha? Não. É só, eu tá lindo mesmo. Tá dando certo aqui, Reginaldo? Dando certo. Você gosta com pimenta de cheiro? Eu não... Gente, aqui tá um cheiro tão bom, porque junto essa mistura dos cheiros... Uhum. Quando é na hora, nós que vamos comer, já estamos com a barriga cheia, só de cheiro. Você já encheu a barriga, Reginaldo? De cheiro já? Não. Porque se eu encher, vai sobrar muito caruru. Eita, Marroia, que coisa linda. Todos os Masterchef precisam de um auxiliar. É. Assim como a Euride tem a Madinha Sansão como sua grande auxiliar, porque a tia Tuinha também não tem aqui o rapazinho. O Sansão. O Sansão, pronto. Só que o Sansão ultimamente cortou o cabelo. Exatamente. No entanto, que o caruru serve com arroz branco e o que mais? Eu quando eu faço torta de macarrão com sardinha, eu não como nem arroz. É só o caruru. Bata aqui mais um pouquinho, que seu braço é tão forte. É só o caruru e macarrão com sardinha. Às vezes, nem arroz eu não... Olha aí. Macaxeira. Bater mais? Mais duas para aumentar mais. Tem, só mais isso aí. Aí agora que eu vou mexer. E aqui ainda vai levar mais água, viu? Porque aqui ele já tá praticamente no ponto. E... Mas por que mais água? Porque nós vamos cozinhar muito. Ah, sim. Além disso, tem que ser... Além disso, tem que cozinhar mais para dar o ponto. É, porque o leite está cru. Nós temos que cozinhar esse leite. Apurar. É. Aqui é que nós vamos apurar agora. Pronto, chega. Agora nós vamos levar pro fogo para temperar. Fogo embaixo, porque como ele tá grosso... Temperar, que é o sal a gosto, o cheiro verde, isso, a cebola, agora que cabeça. A gente vai temperar. Botar um pouquinho de cebola. Um pouquinho não, mais, né? Porque o feijão é muito. Gente, isso aqui tá uma delícia. Me dá vontade de eu pegar um pão e botar dentro do pão, não é não? Eu imagino que deve ser bom. Agora aqui, cebolinha. Colhido ali daquela forma que o Reginaldo trouxe o canteiro inteiro. Aquele tiquinho. A Bárbara cortou muito especial. Isso. Aí agora aqui vem pimentão, colhido ali do canteiro também. Pimentão e pimenta de cheiro. E pimentinha de cheiro aqui do ladinho, que tá separado. Pronto. Agora ele vai cozinhar. Quando é na hora de tirar para servir, se quiser acrescentar mais um pouquinho de cheiro verde também. Porque eu gosto, tem gente que come ele tipo quase que cru. Sim, sim. Oi. A gente diz cru, mas nada tá cru, porque o leite pode ser consumido cru, uhum. O leite de coco. E o restante todos foram cozinhados. Com certeza. Agora que nós só vamos apurar aí. Daqui o quê? Uns 20 minutos tá no ponto. Tá. É que ainda tem macaxeira ainda aqui. Terminando de manchar. Aí vamos ver o gosto do sal, se tá bom, que com certeza ainda vai pegar muito sal. Enquanto isso, o milho cozinha do outro lado. Uhum. As panelas aqui não descansam. Não. Tipo, depois de, eu acho que 15, 20 minutos cozinhando,
Apurando. Apurando, cozinhando aquele leite. Agora tá. Tá no ponto. No ponto de ser servido. Aqui nós vamos comer ele com arroz, com torta. Não tá bonito? E aqui eu lhe garanto, né? Às vezes eu faço e fica assim meio aqui. Mas esse aqui. Eu tô dando a prova. Você atingiu todos os seus desejos. Tá muito boa. Muito, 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 muito boa. Bom seria se cada pessoa pudesse. Porque tem gente que acha meio que nojento, né? Mas não sabe que aqui, o tanto que isso aqui é nutritivo. E saboroso. Sem agrotóxico, eu já lhe disse. A cebola foi ali no meu canteiro. A macaxeira foi ali, quase da biqueira da casa, que a gente chama, né? Esse pimentinha, pimentão, cheiro verde. É aqui do canteiro. O maxixe foi minha menina que me deu. O azeite de coco é tirado aqui. Deixa eu ver o que é. As folhas de quiabo foi uma da casa da mãe, e a da casa da minha vizinha ali. Tudo é daqui. Não veio nada, eu acredito que aqui não veio nada do comércio. Coco, apanhado aqui debaixo das palmeiras mesmo. E muito bom. Muito, muito, muito bom. Depois você vai... Já que nossos inscritos não podem provar para sentir o sabor e dar a nota para nós, nós mesmos se damos a nota, né? É. Eu já dei a minha, desde já. Mil. Ah, aqui tá bom demais. Aí eu vou tirar e deixar ali um pouquinho para esfriar, porque meu amigo, desse jeito aí tá quente demais. Ah, lembrando quem vai dar aqui a nota. É o Reginaldo? É o Reginaldo. É. Daqui a pouco servindo com torta de peixe e arroz branco. E mais macarrão, vou fazer mais um macarrãozinho. E esqueci de lhe dizer que ainda vou fazer uma surpresa aqui pra vocês, você vai ver. É? É, tá bom. Bora lá tirar, vou botar ali em cima do fogão, olha aí. Ai, Chico, sente esse cheiro que eu já tô passando a fome. Puxa aqui, seu Reginaldo, tira alguma coisa aí. Tira o fogão aí. Moça, essa panela tá quente, moça. Ah, enquanto isso, eu tô aqui. É, voltar pra ali. É, pode ser. Agora esse aqui eu quero tirar dali, que é pra ele esfriar. Já tô em Reginaldo, agora chegou a hora de comer aqui o caruru com arroz e torta de surubim. Verdade. E nós, agora é que é a hora. Ele já esfriou um pouco, aí tá concentrado. Ainda agora tava bom, que tava quente, imagina agora frio. E aí você disse que é o Reginaldo que dá o... Dá a nota. Dá a nota. Depois, ainda nesse vídeo, ele vai ter que dar nota sem mentir. Né não, gente? Exatamente, já. Não é pra dizer assim, é... Pra agradar, bom, pra agradar o vídeo, é aguardar a digníssima. Ou agradar a digníssima, né? Não, é pra dizer a verdade. E eu gosto até muito. Sim, fica à vontade. Pode até cobrir todo o arroz de caruru. Eu vou botar assim, mas eu vou botar mais, viu? Me dê uma colher aí, por gentileza. E por que você não rebotou mais? Não, porque... Esse aqui é só de provar. Ah, sim. Só pra... Só pra provar esse aqui. Não diga como é que tá. O Reginaldo aqui vai... Olha só, gente. Aqui é a torta de surubim juntamente com caruru. É aquela combinação perfeita. As comidas típicas da Semana Santa. Pode mastigar bem, não precisa ter pressa de dizer, olha, tá gostoso, tá bom. Tá bom. Tá bom? Tá bom? Sem mentira? Olha, mas se depois tu dizer bem assim, eu disse. É, eu quero saber também. Porque no outro vídeo a gente fala com ele, pra ele, né? Porque que ele. É, porque tá muito bom. Aí, Chico, eu quero agora. Quando a gente morava com a mãe, às vezes na hora do almoço, ela fazia lá as recomendações dela, né? Sim. Pedindo a Deus. E eu, esse almoço de hoje, eu quero oferecer para todos os inscritos. E quero convidar todos os inscritos para oferecer esse almoço de hoje a aquelas pessoas que estão há muito tempo no hospital, internado, que não sente o sabor de uma comida dessa. Nem sequer o cheiro, né? Isso. Eu juntamente com todos os inscritos, quero oferecer esse almoço àquelas pessoas que mesmo que ele não coma, mas ele através do Espírito Santo seja saciado com esse almoço hoje. Como também para aquelas pessoas que moram na rua,
que hoje ele não sabe nem que é um dia mais ainda especial para nós, aquelas pessoas que... Por algum motivo da vida tá na rua, né? Estão isso, na rua. Que ele jamais ele sente o prazer de comer uma comida dessa, eu também, junto com os inscritos, quero oferecer para eles. Oferecemos. Como também, Chico, oferecer para outros, aquelas pessoas que estão presas, distante da família, que também não tem essa oportunidade de estar hoje aqui comendo uma comida dessa, junto com sua família, por um motivo ou outro que eles estão lá, que eles têm um arrependimento e que têm o perdão de Deus, porque muitos vivem preso o corpo lá, mas acontece que o coração deve estar solto. Quantos, muitos vivem solto aqui com o coração preso. Exatamente, não é verdade? Acontece. Aí eu junto com os inscritos, eu quero oferecer esse almoço a todas essas pessoas. Muito obrigado. Também digo a mesma coisa. Pois é, muito obrigada, Deus. Muito obrigado por essa oportunidade que hoje a gente tem de comer e dar para quem não tem, trocar, porque aqui, graças a Deus, a gente faz mais é a base da troca. Porque, graças a Deus, a gente tem. Pode não ter outras riquezas, mas o comer a gente tem. E isso é mais importante. Obrigada a você também. E aqui fica a mensagem da Tia Toinha, as nossas mensagens. Portanto, muito obrigado a todos, agradecemos imensamente. E aqui mais um vídeo para a TV Cultural Chico Museu com Reginaldo Tia Toinha. É deixar seu gostei e compartilhar com seus amigos, porque dizer que realmente o seu caruru e sua torta de surubim está uma delícia. Muito bom. Muito obrigado, Tia Toinha. Obrigada a você também. Muito obrigado, digníssimo, da Tia Toinha. Obrigado, você também. E vamos agora almoçar.